E tava dizendo aqui, Erasmo, que quando o futebol de sabão voltar, querido, quero você lá. Combinado? Tô bem trágico, mas eu vou ficar no gol ou se eu vou ser o atacante? Não, você vai mandar no jogo, né, preto? Ele tá mais certo que a bola. Tá mais certo. Desse futebol, as pessoas não fazem ideia do vai que... Vai voltar com tudo, né? Já tá aí, já tô ansioso. Já. Não, daqui a pouquinho, vamos segurar mais um pouco, mas se que voltar, Erasmo tá junto com a gente lá. Opa! Que bom lhe ver, cara, de verdade. A gente já tinha se visto aqui outras vezes, mas... Muito bom, você tem energia muito boa e gosto mais de você. E agora, que a gente tem tempo, tem liberdade, estarei lá em Maceió, né? Maceió. Maceió. Fechou. Vamos embora. Então aguardem, porque a Casa da Barra vai voltar. Erasmo, você é da Bahia, né, mano? Soteropolitana. Eu sempre imaginei que você era daqui de São Paulo, tu acredita? Ah, eu tô quase soteropolitana. Eu achava que já era daqui de São Paulo também. Nunca achei, porque eu conheço há 20 anos. Oxe, a Fua ficou na... Meu vizinho real, a Fua ficou linda. A Fua ficou na sua cara. Eita, Nordeste peso aqui, pai. Aqui é só Nordeste, meu filho. Então assim, aguarde, porque vai ter muitas novidades, viu? Futebol do sabão, breve, breve. Ah, esse futebol de sabão vai ser exclusivo comigo. Por quê, amor? A bola é a Jabulani. Então, meu amor, lutem. Ela que lutem. Sim, mulherada. Tem as gostosas, vai ter os gostosos também. Entendeu? Deixa comigo, vocês pediram demais. Vocês pedem e eu obedeço. Aí Erasmo é um, já conheço há muito tempo, gosto pra caramba dele, gente boa demais. Você lembra daquele negócio que tinha, que era um bando de homem bem bonitão que fazia malhação, Mahamudra? Não sei se vocês lembram disso, eu ouvi falar, que é aqui em São Paulo. Aí ele é um dos fundadores, aí é amigo nosso. Aí tem uma galera legal querendo... Minha bunda apareceu ali. Aí tem uma galera legal que vai participar. Assim, tô duro pra fazer, voltar à Casa da Barra, tô... Cheio de vontade, mas vou fazer o meu aniversário e depois a gente volta. Se perguntam se eu tô resfriado, foi porque o Dudu deixou a janela aberta agora e aqui tá muito, muito, muito frio. E eu tava conversando perto da janela aberta. Aí eu bati uma ventinha, um ventinho, aí eu fui fazer coçar o nariz, eu fiquei... E eu tenho essa mania de, às vezes, pegar a unha, não pode fazer esse jeitinho, tá? E ficar assim, é desde criança, de ficar meio que dando umas coçadinhas assim, só pra poder fazer... Desde criança eu faço isso.